Salmo 43. Esperança do exilado. Julga-me, ó Deus, defende minha causa contra a nação sem piedade. Liberta-me do homem perverso e fraudulento, porque tu és meu Deus e meu abrigo. Por que me rejeita? Por que devo andar de cabeça baixa sob a opressão do inimigo? Envia tua luz e tua verdade, eles me guiarão e me levarão ao teu monte santo, ao teu santuário. Irei até o altar de Deus. Ao Deus da minha alegria e júbilo, e te celebrarei com arco, Deus, ó meu Deus. Porque está encurvada a minha alma, gemendo dentro de mim. Espere em Deus e ainda o louvarei, meu Deus, salvação da minha face, a esperança do exilado.